Olha aí, pessoal, como vocês estão aí? Estamos bem, graças a Deus, aqui. Vocês podem ver aqui com a minha companhia. Galera, aqui Moisés. Como eu já expliquei, PMW, só fica mais fácil. Moisés, ela está despedida já aqui. Eu queria vos apresentar. Queria vos apresentar, mas vou deixar ela se apresentar sozinha. Estou com ela. Então vocês vão saber agora quem ela é. Oi, pessoal. Chamo-me Dulce, a esposa de PMW. Yeah. Vocês viram como esse nome é pesado, né? Um nome muito bacana, um nome muito bom de se apresentar. Então, saludo, pessoal. Como eu disse aqui, quero apresentar para vocês três coisas, que é o macarrão aí. Esse aqui se chama, nós chamamos de baigon. Baigon é nada mais, nada menos que como posso dizer? Baigon é nada mais, nada menos que mata mosquito, né? Mata mosca ou mata mosquito, você pode dizer, mas é mata mosquito. É baigon. Eu comprei dois deles aqui. Duas rodas, esta roda vou deixar aqui e esta roda aqui estou a deixar de novo aqui. Então comprei duas rodas, está aqui. E a segunda coisa que eu quero falar para vocês, quero mostrar para vocês, é o modem Wi-Fi, tá bom? Este modem Wi-Fi é um modem muito bom. É um modem muito bom. Ok, é um modem muito bom. Então, e a terceira coisa que eu quero fazer, mostrar para vocês, é este aqui. Este aqui é nada mais, nada menos que um prato. Então vou deixar o microfone aqui e eu vou ficar a apresentar para vocês. Vou fazer cada coisa aqui. Vou apresentar para vocês cada coisa aqui, como a gente faz. Ok? Ok. Coloquei aqui. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui é pegar neste estante, ou neste pé, né? Este pé aqui vem com este baigon, vem com este mata-mosquito. Eu pego ele, se nós vermos bem aí, não sei se posso mostrar bem, tem um buraquinho, né, aqui, tem um buraquinho e eu pego ele, coloco neste buraquinho aqui, não dizer enfiar, neste buraquinho, tá bom? Mas quando que eu devo fazer isso aqui? Eu tenho que fazer isso aqui quando tenho um fósforo, né, eu uso este fósforo. Ele é número 1, chama-se assim, e eu também tenho que chamar assim, quero esse nome. Então, esse é o mata-mosquito. Quando você chega na África, ou você chega em Moçambique, na África, se você não é bom assim de pôr rede mosquiteira, né? Então, mas, para mim não gosto, não consigo dormir dentro de uma rede mosquiteira. O que eu faço? Chego, não sei, em qualquer casa que eu for a visitar, e a pessoa fala aí, não, eu tenho uma rede mosquiteira aqui de noite, tudo mais para prevenir o mosquito. Eu chego no mercado, compro este aqui, né? Tem outros ali que chega para queimar, mas eu particularmente, o gosto individual, né? O gosto em tudo que nós formos fazer, o gosto individual. Então eu gosto deste aqui, eu peguei este, ou eu pego este. Então daí chego lá dentro de casa, uma noite, queimo ele primeiro, compro um fósforo também, está 5 meticais, 5 meticais já são alguns centavos aí, contando com o dinheiro do Brasil, são alguns centavos de reais, eu não sei para Portugal, também são alguns centavos, 5 meticais para Angola, estamos a contar 50 kwanza. Em Angola, então 5 meticais, 50 kwanza em Angola, e em Portugal usa euro, né? Eu não sei também quantos euros pode, vou colocar aqui assim, eu não sei quantos euros pode durar, não sei, podemos gastar. Pego o fósforo, acendo e coloco assim. Estou a apresentar para vocês aí como se faz, né? Coloco assim.
Vamos ver. Então, eu queria fazer quatro coisas, apresentar quatro coisas aqui na África, Moçambique. Como se faz, melhor dizer, aqui na África, Moçambique, mas vou apresentar simplesmente uma por uma coisa. Vou fazer vídeos divididos para não ficar mais longo o vídeo e você perder talvez vontade de assistir. Essa que vocês podem ver é minha esposa. Eu não apresentei, havia apresentado num vídeo que eu queria fazer mais explícito, mas explícito até não, um vídeo mais juntado. Mas já que eu não apresentei para vocês neste vídeo, essa aqui é minha esposa. Isso, então ela chama-se Dulce e eu me chamo Moisés. Vocês podem ver aí uma coincidência muito grande de nomes que bateu muito bem. Então já acendi aqui, o mata-mosquito, que é o nosso baigão. Depois dele acender, você procura um canto que você quer que coloque. Por exemplo, se eu quiser, isso vai depender de mim. Se eu quiser e ter como colocar ele aqui nesta parede, eu estaria fazendo isso e seria muito bom, né? Seria assim. Aqui tinha uma janela, eu coloco ele assim. E eu coloco ele e deixo assim. Não estou dizendo que dentro de uma casa ou dentro de um quarto vocês têm que pendurar assim. Dentro de um quarto e dentro de uma casa, vocês pegam este aqui, este pé. Pega ele e você se recorda que eu disse, havia dito aqui, melhor dizer, que no meio dele tem um buraco, no meio tem um buraco. Não confunda não, viu? Não confunda não, em nome de Jesus. Então no meio dele aqui tem um buraco, você coloca nele. E assim você pega no lugar onde não tem roupas, onde não tem nada que pode pegar fogo, né? Pega ele, coloca. Por exemplo, eu vou colocar embaixo. Então você colocou no chão, e já está tudo bem. Você pode dormir e apanhar uma soneca tranquila. Pessoal, tudo bem aí? Então, eu tenho feito lives aqui. Se você quer me acompanhar este canal, eu tenho feito lives aqui que fala acerca de Moçambique e África, né? Não só Moçambique, eu falo de África toda, África em geral. E também estou a lutar aqui para trazer muitos programas ou trazer muita visão, muita informação boa, aplausível. Estou lutando aqui para poder crescer o canal, ter convidados que podem nos ilustrar um pouco ou nos elucidar um pouco daquilo que é o dia a dia, o cotidiano da África, tá bom, pessoal? Se o português foi muito longo, mas o que eu quero dizer é, queremos puxar convidados, convidar pessoas que têm noção básica daquilo que diz respeito à África ou à africanidade, para podermos abordar as informações juntos aqui, você comentando do outro lado e nós fazendo a live aqui do outro lado e respondendo as suas perguntas, porque você vai fazer perguntas e nós vamos estar respondendo. Aqui é o Moisés. Pessoal, fiquem felizes aqui neste canal. Estamos juntos. Salute! Até a próxima!